Gente abençoada e querida, estamos aqui mais uma vez juntos aqui na Eclesia Tech 2021. Gente, hoje vai ser fantástica essa live, viu? Estou aqui com um convidado muito especial. Ele é pastor, artista plástico, gráfico designer e agora um novo amigo. Essa, essa última parte foi a que eu mais gostei, viu, Rubens? Seja bem-vindo ao nosso encontro. Amém. Glória a Deus. É um prazer imenso estar aqui participando. Muito bom participar desse evento, estar com nossos irmãos e compartilhar tudo que Deus tem feito na nossa vida. É sempre bom testemunhar as obras de Deus em nós. Com certeza. Gente, o Rubens tem um trabalho super maneiro aí envolvido, envolvendo arte, envolvendo pregação, envolvendo missões. Então a gente vai explorá-lo bastante aqui e ele vai estar tá <laughs> trabalhando enquanto conversa com a gente. A artista é assim, né, Rubens? Enquanto conversa você vai estar tá trabalhando, vai estar tá produzindo uma obra para gente. Amei, eu já estou aqui do lado das minhas canetinhas, das minhas coisas, Tá tudo aqui do lado já para produzir. Estamos olha... juntos. Que bacana, gente. Olha, olha, essa conferência é um momento também de você fazer network, né? Network do Reino de Deus. Então, Rubens Júnior é um novo amigo que a gente conheceu nessa jornada. Um amigo indicou e a gente conheceu e foi tão interessante gente a gente fez um teste antes e a gente já chegou falando como se a gente <laughs> nem, nem nos apresentamos já parecia que a gente já é amigo desde da eternidade né Amém. Amém. irmão é assim a gente se encontra e, e o espírito bate o espírito é o mesmo <laughs> exatamente mas gente vamos com... queria conhecer vamos conhecer um pouquinho do Ruben né Ruben fala um pouquinho de você nós vamos conhecer o Rubens, depois vamos conhecer o artista, o, o, o missionário, o pastor. Mas queria Também. começar com você. Antes mesmo, o homem atrás aí do pincel. É, começar por onde? É, eu eu sou filho de missionários, né? Então, eu costumo dizer que eu, eu conheço mais igreja do que eu conhecia a minha casa, porque a gente vivia em eventos, vivia. É, passeando pelas igrejas e, e evangelismo e congressos missionários então eu tava até achando umas fotos antigas aqui, eu engatinhando no meio do salão de culto eu, eu, eu desenhando no final do culto lá, no meio dos eventos e foto minha aí em casa tem poucas <laughs> e, então eu nasci durante uma missão em Manaus é mas passei a maior parte da minha vida em São Paulo, foi onde eu me formei, onde eu é, é, comecei a trabalhar realmente ministerialmente. Eu era adolescente e já comecei a ministrar. E, e fui crescendo a partir daí. Então é muito difícil desvincular o ministério, o evangelho da minha vida, porque eu sempre fui. Eu nasci nesse meio, eu nasci envolvido. Então, para mim, o estranho era não estar em ambientes assim. Quando eu ia para a escola, é quando eu ia para o shopping, é quando eu ia encontrar amigos, eles vão para uma balada, eu sempre tinha que explicar. Eu Rapaz, é difícil, porque de onde eu venho, não tem esse costume, é assim, é assado, não dá para eu ver esse filme. Né? É, essas músicas não convém, eu estar tá ouvindo. Então, eu sempre tive mais estranheza no mundo. É. <laughs> a igreja sempre foi minha casa. Legal, que legal. E como começou essa questão sua envolvendo a arte? Você já falou que desenhava, será que quando seu pai pregava, você estava ali desenhando? É, então, eu eu venho de uma família onde é, muitos tinham sensibilidade ali para artes visuais, né? Eu tenho um primo que é artista plástico, ele é mais velho, então é, eu, eu já cresci vendo os desenhos dele. Minha mãe sempre desenhou muito bem. Minha irmã sempre desenhou muito bem e eu nada. <laughs> eu não sabia fazer nada, não conseguia desenhar nada. Uhum. E por algum motivo eu era apaixonado por desenho. Uhum. Eu não, não sei explicar o porquê, mas eu sempre quis desenhar. É... E uma coisa me pegava muito, por exemplo, naquela época não tinha internet, não tinha YouTube, não tinha nada quando eu era pequeno. Então eu sofria demais porque vamos supor, passava um filme que eu gostava, um personagem lá, sei lá o Superman, o Star Wars, aquele antigão, né? <laughs> e, e eu queria ver de novo, pelo menos a imagem, não precisava ver o filme, mas eu queria ver os personagens para ver o detalhe da roupa, Ele, as roupas sempre tinham muito detalhes e eu queria ficar vendo a imagem. Então na minha cabeça eu falava, se eu soubesse desenhar, uhum. eu ficaria vendo por mais tempo e tal, só que eu tentava, não dava certo. Até que um dia eu eu estava brincando com um amiguinho ali na, na frente de casa, no quintal, jogando bola, por algum motivo a bola, não sei se foi para fora, e meu amigo falou, o vizinho né, do lado, falou um palavrão. Ah, não sei o quê. E eu falei, não, não faz isso. É, não fala assim. Ele falou, ah, por que não? Todo mundo fala. Eu falei, não, todo mundo não. É, é que é de Deus não fala, porque Deus não gosta que fala palavrão. Uhum. Eu tinha aí sete anos de idade. E ele não, mas eu não acredito em Deus. E eu fiquei maluco. Eu falei, como você não acredita em Deus? Quem não acredita em Deus? Onde você nasceu? Realmente <laughs> porque a minha vida era isso. Você ah, tá na igreja e só fala uau. de Deus. Então eu não entendi esse mundo onde você vivia sem acreditar em Deus. Uau. Eu falei, você tá doido? Todo mundo conhece Deus. Você nunca ouviu falar? Todo dia a gente fala de Deus. Né? Aí eu corri para dentro de casa. Minha mãe já estava com um livrinho na mão, que era uma Bíblia ilustrada. Uhum. É, com imagens, né? para você ensinar as crianças o, as histórias de, de Deus, da Bíblia, né, tudo cheio de desenho pintado. Só que na minha cabeça, aqueles desenhos eram fotografias, uhum. porque era pintado com tinta, aquele uhum. desenho realista. Eu falei, ó, ah, tá aqui, ó, como Deus existe. Olha as fotos, ele criou o mundo, ele criou Adão, ele criou... eu fui explicando e tal. E resumindo, ele não acreditou, falou: Não, meu pai falou que não existe, minha mãe falou que isso é tudo uma viagem, então eu não acredito em você. E também já cansei de brincar, tchau, e foi embora. Uhum. Eu fiquei lá no quintal com a cabeça em parafuso. Falei: Senhor, mas como as pessoas não acreditam no Senhor? tal, tá, Não sei o quê. Aí foi a primeira vez que eu ouvi ele falar comigo. Ele falou assim: É, Rubens, tem pessoas que acreditam em mim e tem pessoas que não acreditam. Qual delas você vai ser? Uau. E daí eu fui, mas senhor, eu, eu já não acredito, o que mais eu tenho que fazer? Né? Eu, sim, eu estou acreditando faz tempo, né? estou até falando o senhor para os outros, como assim né? eu tenho que responder? né? Mais tarde eu fui descobrir que todos nós precisamos verbalizar a nossa confissão a Jesus. Né? Então esse eu chamo de o um dia oficial, eu já acreditava, mas esse foi o um dia oficial onde eu verbalizei, porque ele perguntou. Né? Só que eu estou contando essa história porque no dia seguinte eu comecei a desenhar. Uau, uau. E começou a sair o desenho do jeito que eu imaginava. Eu fiz o primeiro. Minha mãe, meu Deus, que bonito! Quem fez? Eu falei, fui eu. Ela, menino, não pode mentir, você não sabe desenhar, você vai apanhar. Eu falei, não, mãe, eu prometo, fui eu que fiz. Eu também estou impressionado. aí a gente na dúvida, eu fui, fiz outro, saiu legal, fiz outro, saiu legal. Uau. E até hoje eu tenho a pasta desses primeiros desenhos aí que eu fiz logo que eu verbalizei que eu fiz a minha confissão de fé. Eu até faço, quando eu vou fazer palestra sobre arte e obra, eu sempre comento que existem alguns talentos que a gente recebe ao nascer. Uhum. Existem outros que a gente recebe ao longo da vida. Uau. Sempre com algum propósito, né? Como, uhum. se, se quiser pegar um exemplo bíblico, né? A gente pega ali em Êxodo, na construção do tabernáculo, Deus pega, ó, você vai fazer as roupas, então eu vou te dar o talento de tecelagem, olha, já o outro ali vai fazer a... a a estrutura de metal, de madeira. Então, eu vou dar habilidade para ele saber mexer com ouro, com ferro, com bronze. Então, Deus vai distribuindo talentos para pessoas que já eram adultas, que já eram uhum. crescidas, entendeu? Então, isso é algo muito natural no nosso meio. E foi assim que eu comecei a desenhar. E como eu recebi Sim, de Deus, senhora. eu sempre pensei assim: meu, se Ele me deu, é para algum motivo. Então, eu vou desenhar para crente, para igreja, para ministério. Foi assim que eu entendi na época e foi assim que eu fui seguindo. Então você entende que o, o desenho na sua vida, a arte, foi um dom, né, espiritual que você recebeu no momento que você recebeu Cristo também, né? Sim, sim, foi, foi literalmente isso, um talento espiritual que eu recebi logo que eu aceitei, porque foi ali naquela semana que eu comecei a desenhar e, e foi engraçado, e foi tão claro para mim porque foi assim, como eu não sabia desenhar, eu já tinha desistido, <laughs> eu não desenhava mais, eu, eu já não pegava no lápis. Na escola as professoras falavam assim Rubens, já que você realmente não consegue, enquanto as crianças desenham, vai brincar de carrinho, vai uhum. brincar de bola, porque era um negócio notório. O Rubens não consegue fazer o aumento des... de palitinho, tá? não saía nada. E naquela semana, me deu uma vontade forte de desenhar, vai desenhar, vai desenhar. Daí eu fui testar de novo, tanto que eu tive que caçar o lápis, porque eu nem usava mais lápis. <laughs> foi, foi muito literal, assim, para não, não ter dúvidas. Olha, eu te dei um talento. Tá aí, ó. Você queria saber desenhar? Pois tá aí. Eu sei, ok, senhor, então eu vou desenhar só para o senhor, tá bom. Bacana, que lindo, que história bonita. E depois de receber esse talento, né? Esse dom espiritual, é. você chegou a, a buscar aperfeiçoar, buscar técnicas. Como que foi esse processo seu com, com a arte? É, eu comecei a desenhar, fiquei empolgado, não parei mais. Fiquei desenhando, desenhando, desenhando. Desenhava muitos personagens da TV que eu gostava. Uhum. Até que me veio exatamente essa questão. Foi, poxa, mas eu vou ficar a vida inteira desenhando isso, né? Será que Deus me deu esse talento para ficar desenhando coisinha da TV, né, tal? Eu falei, não. Como que eu, como será que eu evoluo, né? Como que eu aprendo a desenhar outras coisas, né? Uhum. Aí, em uma das viagens que a gente estava fazendo, a gente sempre parava no meio da estrada para a refeição, né, tal com meus pais e na hora de pagar a conta na, ali na perto do caixa sempre fica aquelas revisteiros né salgadinho para comprar e no meio das revistas tinha uma lá aprenda a desenhar e os desenhos eram de anatomia de corpo humano hum. então eu sempre digo que esse foi meu primeiro cursinho porque eu falei olha mãe ó pai eu preciso comprar essa revista para eu evoluir meu desenho e tal e era uma revista muito boa assim ensinava realmente a desenhar anatomia que eu desenhava muito robô muita coisa assim comecei a desenhar pessoas quando eu comecei a desenhar pessoas o pessoal começou a me indicar cursos daí tinha um curso que eu queria muito fazer só que só podia entrar aos 18 anos que era realmente um curso técnico de desenho para você se profissionalizar então eu falei eu vou treinando para quando eu chegar no curso eu já chegar fera, chegar né bem. é só que no meio do caminho eu cheguei em algumas escolas já desenhava bastante a gente chegou a abrir curso de desenho, porque quando eu desenhava na escola, rodeava o pessoal em volta para uhum. ver, para aprender, para tentar copiar, então uma professora de educação artística chegou e falou assim: "Ó oh, Rubens, vamos abrir um curso, porque eu percebi que você inspira a galera para querer desenhar, né? Você, o pessoal fica doido para ver seu desenho, vamos abrir um curso para quem quiser desenhar vem e vem, aprende eu ensino, eu sou formada nisso e tal, ela era formada em pintura artística e tal. Então eu fiz esse curso, fiz esse curso é, foi bem legal porque <laughs> eu, é, o curso meio era feito para a galera me ver desenhando, né? Então era um negócio meio. <laughs> claro. Olha, o Rubens vai estar tá lá, ele vai estar tá desenhando, veio para o curso. Você é a atração do curso, é, né? Foi muito legal isso aí, porque eu era aquele cara tímido, né? Que ficava no fundo da sala desenhando no cantinho da igreja e de repente o pessoal estava indo para ver o desenho. Então para mim foi ter essa exposição foi muito diferente. É, esse curso eu nem chegava a pagar, porque eu estava eu sendo ali como cobaia, né, para atrair o pessoal. <laughs> Depois eu cheguei a fazer mais uns dois cursos. Cheguei a fazer, começar o curso de animação, parei, vi que não era a minha pegada. Fiz um, esse curso de desenho artístico, até que eu mude, voltei para São Paulo e comecei um curso de quadrinhos. Gostava muito de história em quadrinho, comecei a fazer, mas logo eu mudei o pro, pro curso para design gráfico. E foi onde eu me formei. Ah, legal. Entendeu? Então, Gente, fui, olha, eu vou contar uma experiência. Eu posso contar um testemunho aqui? Eu Oi, mandei Inanda. a arte né, da nossa conferência para o Rubens. Aí daqui a pouco eu falei: o que você faz? Seu design gráfico. Aí quase que eu, eu, eu falei: Meu Deus, tinha que ter perguntado antes, né? Aí... <risos> <risos> Não, mas acho que ficou legal, ficou bacana. Tá show de bola. Jóia é demais. É no, normalmente, generoso, os eventos que eu faço, eu mesmo faço. Uhum. É, mas quando eu vi que a sua, sua tinha ficado bacana, eu falei não, dele tá legal, <laughs> deixa lá. <laughs> é. Obrigado pela isso foi graça, é favor imerecido viu? <risos> <risos> Rubens, fala um pouquinho hoje da sua família atual, né? Nesse momento, como é, como é que você tá? Você é casado, você também tá no, é, líder de uma igreja, Eu queria que você falasse da sua atualidade. Daqui a pouco a gente vai entrar, gente. Se você tem pergunta está nos assistindo, manda as perguntas aí. A gente vai entrar na questão ministerial e arte. Ah, né? O Rubens faz um trabalho lindo, né? É, ministrando em, em eventos através da pintura ao vivo, então. Mas queria que falasse um pouquinho hoje, né, o Rubens? Hoje, como é que estão as coisas com você? Amém. É, é logo cedo eu, eu eu tive que sair da casa dos meus pais para prosseguir com o meu ministério, né? Deus ia me mandando para uns lugares muito diferentes, assim, igrejas que estavam começando, para para que eu ajudasse realmente na restauração de algumas igrejas, já que a, a igreja a gente sabe como que é, né? Às vezes troca o pastor. Às vezes divide, então sempre ele me colocava em igrejas que estavam precisando dessa levantada, né, para reorganizar ministérios e tal. Então sempre trabalhei com isso. Igrejas pequenas que estavam começando ou recomeçando por causa de um racho. Uhum. Uau! E foi nessa pegada que eu cheguei em Teresina. Tinha, uhum. Tem uma igreja aqui em Teresina, Piauí, Brasil, né, já que você tá fora. <laughs> Terezinha Piauí Brasil tinha uma igreja que a gente começou, e nessas trocas de pastores e tal, o, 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 é, muita gente saiu, algumas pessoas começaram a chegar. O pastor era a primeira igreja dele, então precisava de apoio. E o, o templo, onde que a igreja alocava para fazer as reuniões, os cultos, estava com o teto cedendo, então estava cheia de questões ali. Estavam tentando comprar outro terreno e vendo como que é. Então eu cheguei para ajudar em todo esse processo. Fiquei três anos ali quando chegou 2020, época da pandemia. Janeiro, Deus anunciou: ó, você vai sair dessa igreja, vai abrir um trabalho, tal, tá, não sei o quê, vai ser assim, assim, assado. É, e eu cheguei na, na denominação que eu estava, falei: olha, tô com esse projeto, apresentei todo o plano que Deus tinha me passado. E eles falaram: não, não é muito diferente do que a gente está fazendo. Segue firme aí, vai na sua. Então a gente criou tudo do zero, né? Então, no mesmo 2020, a gente começou a igreja e eu casei. Uau, eu casei no final de 2020 com uma moça que eu conhecia, aqui em Teresina. Uhum. E em janeiro de 2021, a gente inaugurou a Igreja Raiz. Inclusive, deixei até aqui o folhetinho Legal, que a gente tem olha. distribuído no bairro. Uhum. Igreja Raiz a gente saiu evangelizando, falando. Tem o mesmo folhetinho na versão infantil que é para criança. Bacana, <laughs> Atrás tem uma pinha, tal. Você é... não perde suas raízes, né, com os desenhos? <laughs> <eles>. Não perco. <laughs> e a galera infantil... também da igreja não tem nenhum crente Nutella, né? É só crente raiz. Rapaz, a... <laughs> que a gente ensina para ser assim. Rapaz, é... tanto que aqui, ó, é uma lembrancinha Ai, que, que, que a gente legal. criou da igreja raiz, que é o uhum. um... O, aquela, como chamo né, cacto, é aquela, tem o um nome essa plantinha que é mais mais fofinha, uhum. suculenta, lembrei, Suculentas, a suculenta, é. que é a mesma a mesma espécie do cacto, só que não tem espinho, uhum. e a gente dá para o pessoal entender, as suas raízes tem que estar no pai, no filho, no espírito e tal, e a gente vai por essa linha. Jó. E tem sido então, assim, a gente está com a igreja. Você começou um novo trabalho e começou um novo momento na sua vida, casado. Sim, foi tudo novo, porque para mim, Teresina, Piauí ainda é um lugar novo também. Como eu falei, eu cresci em São Paulo, então a cultura é nova é, tem o casamento, tem a nova igreja e bola para frente. E a gente não para, não. Eu costumo falar para minha esposa, ela fica, ah, nossa, muita coisa diferente não, só olha para frente, porque se olhar para trás você dói. você fala, é muita mudança assim. É para frente sempre. Que bacana, que bacana. Gente, olha, isso aí é um casal que a gente tem que estar nas nossas orações, né? Deus Aleluia. começando um novo ministério, começando uma nova fase na vida deles. Rubens e a sua esposa, conte com as nossas orações, viu? Deus vai abençoar muito vocês. É. Amém. E as raízes vão crescer e vão dar muitos frutos, viu? Aleluia, estão crescendo. Quinta, hoje é sábado, quinta passada, a gente inaugurou uma nova igreja raiz na casa de uma irmã também, aqui em Teresina. Olha, a gente é, já está é, começando é. a multiplicar, já. Amém, olha, o Paulo Silas, um grande amigo meu, também artista, compositor, está falando muito bonito. É, é, como Deus inspira, né? Muito bonito. Aleluia, como Deus inspira. Joia demais. Agora vamos falar um pouquinho, Rubens, né? Essa, você faz eventos, né? Envolvendo aí a pintura de quadros. Fala um pouquinho como que funciona esse, esse processo. Eu já vi em vários eventos, já participei de vários eventos, realmente é algo bastante impactante a gente, né? Primeira Sim. vez que eu vi a pessoa pintando ao mesmo tempo que o culto estava acontecendo foi realmente algo extraordinário. É, não dá, dá um impacto. Não só pelo trabalho, mas porque as pessoas não estão acostumadas a ver algo sendo feito ali na, na cara delas. né? Mesmo aquele. Não sei se você já chegou a ver esses pintores de, de rua, né? Hoje em dia já é moda, eles fazem um trabalho muito rápido com sprays. Eles já têm umas técnicas Sim. assim na praia, no, no centro das cidades. Eles pegam o spray e vão fazendo, fazendo, fazendo. Então em 10 minutos fica um quadro maravilhoso. E você fica meio. Como que eu vi isso acontecer tão rápido? Sim, é. <laughs> Então começou assim eu, como eu me formei em, em desenho, né, em arte e tal, é, eu sabia fazer os trabalhos, mas eu não levei isso adiante porque eu foquei no design gráfico. Então uhum. eu fazia muito coisa mais em computador uhum. e fiquei muitos anos sem pegar no lápis de novo porque tudo que eu ia fazer já ia para pro, os pros os softwares de computador e fazer tudo no, no logotipo, no gráfico, o catálogo, tal e o desenho foi ficando para trás. Em 2009 eu abri um estúdio. Eu falei, poxa, saudade de desenhar, né, tal. Separei um canto do estúdio para fazer desenho, para fazer quadro, mais para hobby, porque o cliente não, não quer comprar esse trabalho. Eu, uhum. O cliente empresa, né? Eu, eu, eu sempre trabalhei em paralelo, né, meu ministério com meu emprego. Uhum. Tanto que eu, eu, o, o meu trabalho sempre sustentou o ministério. Eu sempre tive emprego para poder ir continuando fazendo essas obras aí. E separei um cantinho só para desenhar. Comecei a desenhar, tá? então todo mundo que chegava no meu estúdio falou: Nossa, você desenha a mão também, né? O pessoal nem sabia mais. <laughs> aí eu falei assim: às vezes eu faço, tá? não sei o quê. O pessoal nem sabia a história, esse background que eu tô contando. Comecei uhum. desenhando, o pessoal não sabia. Conheci o Rubens, designer gráfico também, porque quando a gente muda muito o pessoal só conhece a sua vida atual, a uhum. história acaba não, não ficando ali estampada, né? Então comecei a desenhar até que o um irmão, que era um menino na época que eu discipulava, ele começou um projeto lá de música e me ligou e falou, Juninho, eu sou o Rubem Júnior, né, ele me chama de Júnior, <laughs> Junião, Juninho e tal, não sei o que. tô fazendo projeto assim, música tal, vai ter músico o dia inteiro, de 10 da manhã às 10 da noite e tal, e do nada me veio uma ideia, eu lembrei que você desenha, você pinta, você não quer pintar ao vivo lá, eu tava sem tela, eu tava sem tinta, tal, não tinha nada assim, eu falei, cara, topo, <laughs> Top. <laughs> quando, é? quando que? É, ele falou, foi quando que ele, sábado que vem, eu falei: "Amém, estarei aí". <laughs> e ele, o evento era sábado. Ele me ligou, acho que era terça-feira. Eu tava em Taubaté, ele em São Paulo, o evento seria em São Paulo. Aí eu falei: "Beleza, agora eu tenho que ver como que eu vou pintar em tela, sendo que eu tô sem tela, tô sem tinta". Eu tô enferrujado tal. Liguei para uma amiga que era artista plástica. Ela dava aula, ta... dá aula até hoje em tal, de pintura artística. Liguei para ela: Meu, eu preciso fazer um trabalho sábado que vem, pintura ao vivo. Eu preciso de uma tinta que seque rápido. Me dá umas dicas. Ela me deu uma fone aula ali rapidinho. Compra essa tinta acrílica que seca mais rápido, porque se você pintar óleo vai demorar horas para secar, o cara não vai conseguir levar para casa. Resumindo, comprei todo o material, gastei uns 500 reais de material, fui pro evento, passei o dia pintando, foi quadro para Dedel. <laughs> Dois, três, eu nu nunca gostei, mas é interessante porque quando você faz ali na hora, aquele quadro que você, particularmente, não gostou muito, fez a vida de outra pessoa. Não, aquela música era demais, e você pintou exatamente o que eu estava pensando, e tal, e todo mundo impactado, parecia que eu desenhava assim há anos e tal. Uhum. Mas foi meu primeiro evento, foi meados de 2013 para 2014. E daí acabou viralizando. Então, a partir daí, o pessoal começou a me chamar para fazer pintura ao vivo, principalmente durante o um momento de louvor. Porque quando você pinta durante a palavra, o pessoal não presta atenção na palavra e só fica <laughs> focado no desenho. Então, eu toco normalmente no louvor. Passou isso, eu comecei a fazer também palestras sobre arte e obra legal porque é. a gente fala faz desenho mas todas as formas de artes estão conectadas de alguma forma né então eu montei uma palestra sobre como ajudar como o, o artista seja dançarino cara do teatro como ele transforma isso em um ministério para que ele não fique esperando o pastor a igreja o local fala olha tão precisando que você faça uma dança que não como você monta o seu trabalho uhum. e, a, e chega pronto olha pastor tenho esse projeto gostaria é. de fazer na igreja porque é mais fácil você conseguir fazer é, isso virar. Porque muitos artistas se frustram porque falam: Nossa, mas ninguém precisa do que eu sei fazer assim. Mas você não apresentou o que você sabe. Uhum. A pessoa às vezes não consegue visualizar, imaginar. Você tem que levar pronto. Olha, pastor, é esse vídeo. Ó. É assim que eu faço. Eu queria fazer nesse uhum. sábado nesse projeto. Então tem toda uma palestra para ajudar os irmãos a produzirem arte na igreja. É interessante, né? Você falou aí, né? Como que Deus tem senso de humor, né? Porque às vezes tem uma mensagem, por exemplo, você não gosta, eu prego, não gosto, vem alguém e fala, nossa, foi uma bênção, maravilhoso. Uma... Aí eu acho que Deus fala, tá vendo? É o que tô fazendo, meu filho. Porque é quando você se sente bem, que a é coisa que funciona, não, né? Não, é, eu, eu já acostumei com isso. Eu, eu faço, eu entrego. Vai abençoar, vai abençoar, já não é comigo, já, aí já é com o Espírito. Eu fiz a minha parte e você fala que arte é muito subjetivo né é muito questão de gosto também muito questão de inspiração é cada um vai numa vibe é verdade nós uma vez fizemos uma peça né de teatro e tudo e, e a gente improvisou uma frase que a gente achou Nossa essa frase não deveria ter falado aí nesse contexto tá aí tá. a gente tá lá no, tá lá no, no refeitório vem um irmão fala Sabe o que eu mais gostei dessa E Falou no meu coração, foi essa frase. Uhum. Eu falei, oh, É Deus falando com vocês, né? É. Foi, foi minha ideia, viu? É, foi minha ideia, não foi Não, não desaprovem minha ideia, por favor. É. Agora, Cara, você isso... falou uma, uma é. coisa interessante sobre o artista. Muitas vezes o artista não sabe vender né, a sua ideia. Talvez seja é. isso, né? Se preparar para mostrar, porque... O líder, muitas vezes, é, você é artista aí, eu queria dar uma dica, às vezes o pastor ele não tem um conhecimento do, do que pode acontecer, né? E na Sim. tentativa de proteção, às vezes bloqueia. Mas se você organizar bem, né? Saber apresentar, abre portas, não é isso? É, é, é por isso que eu montei toda uma palestra. Essa palestra completa ela dura até três dias. Por quê? Uau. Porque não existe nenhuma escola de arte, seja de dança, de teatro, de, de música. Que te ensine a vender o seu produto. Quem sabe vender é quem trabalha com marketing, com publicidade, é outro curso. Uhum. Então o cara sai de lá, um baita artista, um baita ator, um baita dançarino, pintor. Eu conheci desenhistas muito melhores do que eu que estão passando fome. Alguns se mataram, alguns a esposa deixou porque não conseguiram sustentar a casa. Muito melhores do que eu. Por quê? Porque eles saíram muito bons e ficaram assim: agora alguém vai me contratar, uhum. agora alguém vai ver o meu valor. E, e vai me pagar muito dinheiro porque eu sou muito bom e a gente que é mais maduro sabe que a vida não é assim. <laughs> a gente sabe que a música que está ganhando mais dinheiro nem sempre é a melhor, uhum. é a que se vendeu melhor. Uhum. Então, quando eu estava fazendo o curso de design gráfico, olha para você ver como é de Deus. Eu não queria fazer, eu queria fazer quadrinhos, artes plásticas tal. Deus fechou todas as portas e me colocou no design gráfico e eu não entendi na época por quê eu simplesmente, já que é aqui que ele me quer, o que, é que eu vou fazer? No design gráfico, eu aprendi a vender meu trabalho. Uau. Eu falei, ah, porque design é ligado à publicidade tal, aprendi uhum. a ser marqueteiro, eu que era um cara tímido, não sabia falar, consegui é, apresentar melhor, consegui me comunicar melhor, fui me especializando, comecei a trabalhar em todos os meios de comunicação para conseguir realmente entender como isso funciona, eu trabalhei com vídeo, com filme, com TV, com rádio, então fui me especializando, porque o que eu faço precisa comunicar a todo mundo. Uhum. E é exatamente aí que o artista se perde, ele faz para ele. Não, eu se eu gosto, esse é o meu jeito, essa é a minha linguagem. Ok, você fez para você, tá bom na sua casa. Fica aí. <laughs> Entendeu? Se você quer alcançar alguém, você precisa. O que, que essa pessoa tá esperando ver? Como que eu vou me conectar com ela? Então a palestra é para isso, é para você conseguir tirar de você, mas fazer alcançar o outro. Porque o objetivo é o outro. Se for para mim mesmo, eu faço e não mostro pra ninguém, nem posto nas mídias sociais. Uhum. Entendeu? Se eu tô mostrando, principalmente se tem a ver com o evangelho, rapaz, todo mundo precisa ver e precisa entender. Uhum. Então uhum. a palestra vai muito nessa vibe: como conseguir tirar de você algo que presta para o outro, porque aí sim o outro vai comprar o que você tem, seja o pastor, seja a empresa, seja quem, o público que for. O, o povo precisa. É, perceber algo que lhe interesse. Ele não quer ver algo que interessa a você, ele quer algo em você que interessa para ele. Entendeu? Então, hum. se eu não mostrar isso, ele não vai consumir de nenhuma forma. Joia. E esse é um, uma palestra, né? um curso presencial. Você é convidado e você vai. É, no, é, antes da pandemia sempre foi presencial, mas hoje em dia já já tem como fazer online. É, eu já fiz online acho que umas três vezes já deu certo. Foi bem legal. Nem sempre dá para fazer os três dias, então a gente resume e passa só o, faz só o resumão e dá a lição de casa. Agora corra atrás disso, disso, disso para você se especializar. Mas o básico é isso: é você conseguir chegar com um projeto pronto para que as pessoas entendam o que, que você faz e vejam a necessidade na vida delas. Ah, tá. Agora eu entendi por que eu preciso disso. Agora eu entendi por que isso é importante na igreja. Agora eu entendi por que, que vale a pena investir nisso aí. Entendeu? É, é essa consciência. Porque ninguém vai pensar igual você pensa, ninguém tá é. com as ideias que você tem na sua cabeça, isso não existe. É. Esperar alguém se conectar exatamente o que você está pensando, rapaz, até com a esposa é difícil, veja lá com estranho. <laughs> é verdade, é verdade. Olha, já que nós estamos numa conferência de tecnologia, eu queria incentivar você a gravar e fazer esse vídeo online. Um vídeo aí é, um curso, né, que é porque é, tem é uma muito, muito, muito de né? obra, só só entrar em contato, combinar, a gente faz na igreja, separa um sabadão, a gente faz em três tempos, um pedaço de manhã, um pedaço à tarde, a gente consegue fazer um bem bolado. Só entrar em contato. A palestra chama Arte e Obra é benção. Olha que maravilha, gente. Aproveite essa chance, viu? É muito bom. Junta, às vezes, junto outras igrejas, né? Pessoas de outras igrejas, Sim. faz um grupo. E quem sabe, né, Rubi? você De repente, você pode lançar um grupo, um curso online, né? Quem sabe? Prepara aí. Sim, também. E colocar à disposição da galera. E falar em tecnologia, eu queria também falar, por exemplo, é... na arte... Eu falo não na arte digital, mas na arte, os instrumentos, a tinta evoluiu muito. É, houve um, um, há uma diferença do que onde você começou para hoje. Ah, sim. É tudo está sempre em evolução, né? É, o material básico, é, quando a gente fala artístico desenho, né, a tinta, a pintura, o pincel, sempre estão tentando desenvolver um pincel que dure mais que expande menos, né? Aquele pincel normalmente ele vai abrindo as penas, quanto mais ele abre pior ele fica. É igual o pneu de carro, quando vai gastando vai, vai tendo que trocar. Só que todo esse material é muito caro. É, muito quanto bom. melhor, muito mais caro, né? Eu morava em São Paulo, tinha uma casa lá que eu comprava meus materiais, era caríssimo. Eu ia lá, numa tarde eu gastava 1500 quinhentos reais, dois reais assim. Em, em uma horinha passeando por lá e saia chateado porque não conseguia comprar tudo que eu queria. E saia com a bolsa pequena ainda. É, com a bolsa pequena, levava na mochila para casa, não ia nem de carro. É, então, eu, eu, eu no meu caso, eu adaptei tudo, porque eu trabalho ministerialmente, não são todas as igrejas que, que vão ter condições de ficar bancando e não adianta eu chegar com material muito... Feito com mil maravilhas, mil câmeras e tecnologia, pincéis e tintas caras, que o irmãozinho vai ver e falar: Nossa, eu nunca vou chegar nisso aí. Eu nunca vou conseguir ter. Então, daqui 50 anos, quando eu for rico, aí eu volto a querer desenhar, entendeu? Então, eu tive que me readaptar para que, quando eu chegasse no lugar, a pessoa olhasse e falasse: Poxa, eu consigo fazer isso. Eu, eu, eu consigo, eu, é, é, é alcançável para mim. É. é eu, é, não, não vai me dar muito trabalho, pelo menos para que eu comece. Então eu uso a tinta mais barata, pincéis mais baratos, os lápis nenhum tem marca, a borracha de escola. Uso essas tintas guache de criança, muitas vezes, que você compra, que, aquela que solúvel a água, que também não é tóxica. Eu não uso nenhuma tinta tóxica, porque eu faço muito evento infantil, então às vezes a criança quer tia, não sei o que já vem pegando na roupa cheia de tinta. Então não, não, você não, não tem esse controle todo. então eu trabalho com material mais simples, nada que seja tóxico e tudo muito barato, é, coisa que você encontra em qualquer papelaria, tanto que eu não vou mais em casa de artista, eu vou às papelarias mais baratas que tem para comprar o material, e a pessoa me vê, ela já reconhece. Nossa, eu tenho um pincel igual esse aí, eu comprei para meu filho. <laughs> Nossa, não sei. <laughs> então tem sim uma evolução tecnológica, mas eu me apartei dela. Eu, eu tento não não usar. Eu fico ciente. Eu gosto de estar antenado para um serviço ou outro que eu faço. Aí sim, para mim, né, para deixar aqui no quadro, aqui em casa. Mas para ministério, eu sempre uso do mais simples possível. Assessivo, Até esses né? folhetinhos, né? Esse folhetinho aqui é um folhetinho evangelístico. Não, é, é, é uma das coisas que a gente faz no curso. Terminando o curso lá, Arte e Obra, a gente já sai com um produto pronto. Por isso que demora dois, três dias, demora um tempo. Isso aqui é um é. folhetinho evangelístico que quem criou foram os alunos, a gente imprimiu em papel comum no uhum. próprio curso, numa impressora comum que qualquer casa tem. Então tem o sonho de Deus para você. Aí aqui ele fala: Deus te criou para viver com ele em um paraíso. Detalhe. Isso aqui foi feito no Nordeste. Então todo estilo de desenho é xilogravura, porque é muito tradicional aqui. Uhum. E essa era a ideia: fazer um, um, um folheto evangelístico de acordo com a sua realidade. Sim, legal. Aí logo embaixo tem um versículo. Aí depois: Então o pecado te separou de Deus e trouxe morte para o mundo. Logo em seguida, mas Jesus pode lavar o seu pecado e iluminar a sua vida. Uau. Aí tem aqui o, o, o boizinho aqui da uhum. ossada, né? No chão Sim. todo craquelado, bem nordeste. A chuva, que é algo muito característico aqui, a época de chuva é quase é, é um milagre é, em algumas regiões. E no final, até chegar o dia de viver com Deus para sempre no céu, a coroa eterna, com o versículo atrás. E no final fecha com, procure uma igreja e aprenda mais sobre Deus, é, mais sobre o sonho de Deus para a sua vida. Ou seja, qualquer igreja pode, pode usar isso aqui, não tá? Não tem nenhuma denominação aqui, então a gente saiu distribuindo isso aqui pela cidade inteira. Legal. Isso aqui foi feito pelos alunos, entendeu? Com papel simples, impresso, é, um papel, não é simples, né, não é aquele branco, a gente comprou na papelaria um papel mais brilhante, uhum. mas é impresso em uma impressora normal, ó grampeei com um grampeador comum. Entendeu? Mas se você uhum. deixa uma, numa livraria, isso aqui na. É. Né, ninguém fala que, que foi feito em casa, que foi feito por alunos, por adolescentes de 12 anos. Entendeu? Joia, que bacana. Olha aqui, nós temos o Paulo Silva escreveu, eu participei de dezenas de cultos durante minha vida e esqueci da maioria, mas nunca <laughs> esqueci de um culto onde minha mãe ganhou um quadro pintado durante o culto, pois levou mais visitantes. Parabéns. Olha Glória que legal. A Deus. Que bacana, que bacana. E falar nisso, gente, o Rubens vai fazer um desenho aqui pra gente. Enquanto a gente vai estar tá conversando aqui, ele vai estar tá fazendo um desenho. Olha que coisa sensacional. Olha só. Ao vivo, né? Olha que eu vou... E, mas antes de começar o desenho, vamos falar do, do seu quadro. Esse quadro que está aí atrás. Fala um é. pouquinho dele. e contou <laughs> essa história para mim, gente. Sensacional. E vale a pena a gente ouvir. Glória a Deus. Esse quadro está contando para o Roma. É especial demais para mim. Foi convidado para um evento em Parnaíba. É aqui perto, Piauí. E era um congresso e iam ser três dias de congresso. Convidaram um outro pregador, que era do Rio de Janeiro, o Rafa, o é, cara que eu, a gente. aquela coisa, né? Se conectou também à primeira vista, assim. Uhum. <laughs> e ele ia pregar uns dias, eu ia desenhar uns dias, e a minha palestra da tarde, a dele à noite, e a gente fazendo esse bem bolado, só que o primeiro dia era um culto é, para apresentar os preletores e tal, e tudo mais, porque iam ser três dias então teve gente que foi para dormir na cidade, gente que veio de outros lugares. E no primeiro dia de culto eu tava lá de boa, eu, minha esposa do lado tal, cantando as músicas, de repente eles começam a cantar uma música que eu nunca tinha ouvido assim, e, e, e é aquela música do Theo Rubia, lembrei o nome dele agora. É, Maranata, eu não imaginava, eu não lembro direito a letra, mas tem uma hora que ele fala, fala Olhos de Fogo, e quando ele fala Olhos de Fogo, rapaz, eu já tava no espírito. Meu coração começou a queimar de tal forma assim, porque eu estava realmente visualizando Deus com olhos de fogo. Só que na hora que ele falou, ao mesmo tempo que me veio esse sentimento, meu óculos quebrou. <laughs> e, e contando assim, muita gente pode não acreditar, mas eu estava na primeira fila. Porque eu estava com os preletores ali na primeira fila, o povo atrás, só que, como era louvorzão, coisa de jovem, tinha uma galera na frente. Meu óculos quebrou e foi na galera. Então, muita gente olhou para trás, todo mundo percebeu. Não foi um negócio discreto, só, todo mundo estava ali percebeu que tinha um negócio no chão quebrado ali. Era o óculos e era do preletor. Meu Deus, e agora aquela confusão! E eu não queria sair daquele clima, então o que, que eu fiz? Eu só juntei os tecos do óculos, os pedaços, joguei no bolso e falei: Gente, tá tudo bem, continua no espírito, olha para frente, foca no louvor. Uhum. e eu também fiz a mesma coisa não me preocupei, só pus no bolso os pedaços e continuei, fechei o olho e fui orando e foi maravilhoso a música mexeu muito comigo, no mesmo dia eu gravei ela no celular e fiquei ouvindo a noite toda foi, foi benção, só que minha esposa ia é e Rubens sem óculos tu é cego, né <risos> <risos> como que você vai fazer o evento, você quebrou no primeiro dia você não chegou a pintar nenhum quadro já não tá enxergando é, no outro dia eu ia fazer uma palestra à tarde e ia pintar quadro à noite uhum. então eu falei, meu amanhã de manhã, e de manhã a gente já tinha marcado de ajudar a produzir umas placas o evento, fazer as coisas lá, então eu tava todo dia ocupado né, eu falei, olha Deus proverá, porque eu não tava fazendo nada de errado quando ele quebrou <laughs> eu não tava em pecado, eu não tava fazendo nada que eu não devia, então Deus proverá, quebrou na minha cara eu não tava nem pulando ele simplesmente quebrou eu sei que eu fui para ajudei os irmãos sem óculos, ia fazendo tudo de pertinho, pegando as coisas assim. E o pessoal não percebeu muito, mas minha esposa estava preocupadíssima. Meu Deus, eu falei, não, fica quieto, não deixa ninguém ficar sabendo, senão vai ficar um desespero no evento, e a gente vai perder o foco. Aí eu à tarde eu fiz a palestra. Durante a palestra o pessoal percebeu porque eu não conseguia ler a Bíblia. Então, uhum. colocava a Bíblia na cara, assim, e falava... aí eu tive que falar, irmãos, desculpa, é que ontem quebrou meu óculos e tal. Eu sei que nessa mesma tarde, uma irmã correu, no, é, foi na minha esposa, pegou a lente, que eu tinha deixado os pedaços do óculos com a minha esposa, pegou a lente, foi no oculista. Quando acabou o evento, ela chegou com um óculos novo para mim. Uau! Aí a gente já orou, já agradeceu, daí eu contei o testemunho do quadro e tal, que quebrou na hora da música. À noite, eles cantaram a mesma música e eu pintei esse quadro. Que é esse que vocês estão vendo, a Deus com Olhos de Fogo. Inspirado naquela música do Tel Huber. E eu fiz Deus, né, com essa imagem, todo mundo ficou impressionado. Nossa, eu nunca tinha enxergado Deus as assim com olhos de fogo. Tá, obviamente, é uma inspiração, né? Eu não, eu não tive aquela visão de Eliseu, de Elias, de Daniel. Não, foi uma inspiração minha, foi uma imaginação. E eu gostei porque ali, apesar de ser um de fogo, eu coloquei cores frias também. Então tem azul misturado com vermelho, com roxo, amarelo. Tem rosa. Então uhum. é porque Deus é todos esses elementos misturados e tal. Então fui na minha viagem ali. É como eu digo. Esse foi, não foi um quadro que eu deixei para o evento. Foi um quadro particular para mim que eu fiz para o meu agrado, tá? Deixar no meu quarto. Como eu fiz esse quadro, foi pô, fiz Deus. Fiquei com vontade de fazer a Trindade. Agora eu quero fazer o Filho e quero fazer o Espírito. Uau, bacana. Então eu fiz esse outro aqui. Acho que dá para ver daí. Sim. Uhum. Esse aqui é o filho. Que eu fiz no ato, logo após ele morrer na cruz, ele recebendo a coroa da vida. Hum, Por isso tá. que as mãos deles estão ainda furadas ali, o sangue ainda escorrendo, mas ele tá ali como se tivesse recebendo a coroa, então você vê o brilho da coroa chegando na cabeça dele. Então quis fazer esse ato, esse meio tempo entre cruz e céu, esse, uhum. cruz e glória, uhum. é, esse meio ato, esse meio tempo assim, como se fosse no, no movimento. Poxa. É Ele ali do está consumado e e a cruz caindo um pouco depois está consumado e antes dele aparecer sabe assim eu fiquei com esse momento específico na mente foi cara eu quero tentar visualizar isso de alguma forma então Você esse é seria máximo. o quadro do filho hum. e do, no último dia do evento lá eu fiz o Espírito Santo aí eu escolhi fazer como eu fiz Deus com com olhos de fogo, eu fiz o espírito como uma pomba de fogo, né? Que seria a fênix. Tem aquela passagem do batismo de Jesus onde ele aparece como pomba. Então uhum. eu falei, não, eu quero emendar isso com fogo, então acabou virando uma fênix, né? O espírito em forma de pássaro de fogo. Uau! <laughs> Entendeu? Então são esses três quadros, são queridinhos meus, o pessoal brigou muito no evento que eles queriam ficar com esses quadros lá, eu falei, desculpa, pastor. <laughs> Aí eu fiz outros quadros para lá, eu cheguei a fazer dois quadros para lá, e um deles é inspirado numa música maravilhosa do outro preletor que foi que é o Rafa. Depois eu pego o sobrenome dele, e passo para você divulgar, que ele é músico, ele foi chamado também porque ele é músico. Ele tem uma música maravilhosa que fala do sangue aspergido de Deus, tanto que ele começa assim a música: aspergi. E eu fiz um, um coração de sangue. Em vo... E uma coroa de espinhos rodeando o coração de sangue. E aí, esse quadro eu deixei com eles. Eu falei, tá, eu faço outros também, bem inspirados, <laughs> e deixo com você. Mas a trindade vai ficar comigo. Essa é minha, essa é minha. Essa é minha. <laughs> Mas você não tinha como, né? Porque aconteceu dois, dois eventos sobrenaturais. Um, seu óculos quebrou. E depois é. a irmã conseguiu uma armação do tamanho da lente, gente, isso é, é espetacular. Foi, cara, foi um negócio. E, e eu sem eu saber de nada é, acabou o evento. Ó, a irmã veio pediu para te entregar o óculos. Inclusive pediu para você nem agradecer, porque ela é muito time, rapaz. Eu fui lá na frente, falei: "Irmã, vem aqui na frente, que eu vou te agradecer". Desobedeceu, você Desobedeceu, <laughs> Não, você tem que ser honrada. Honra quem honra. Você salvou minha vida aqui no evento. Porque... É porque o pessoal não sabe, como o meu grau é, é pouco, né? A lente é fina, o pessoal acha, ah, só um detalhe, não. É, quem usa álcool sabe, cara, sabe. você fica cego. Você fica cego, você, você usa álcool, você deve entender. Eu não vejo nada assim, ó. Pra pintar, tá desenhar. Com a gente, o então... pastor Ramon Torres aí, ó. O grande, ah, grande amigão! Homem, um <laughs> Ramon é, é irmão de sangue. É, ele vai estar é, na nossa, O Ramon aí, é lives, lá no Instagram hoje. É, pra quem não sabe, eu tô em Teresina, o pastor Ramon. Está em Timon, são cidades vizinhas. Eu demoro, acho que, meia hora para chegar na casa dele, na igreja onde ele onde ele ministra. Ele é benção. Já estive lá. Lá, na igreja do pastor Ramon, foi a primeira palestra arte-obra no Piauí. Uau! Foi mulher. na igreja dele. Joia demais! Obrigado, pastor Ramon, pela sua audiência com a gente aqui. Olha, Rubens, a gente pode começar o a, a desenho. Vou colocar aqui a, pois só. E aí eu queria só perguntar para você como que é a sua inspiração nesse processo, né? Você vai para o culto, tem o. Olha, gente, vamos colocar aqui ao vivo, hein? Aleluia. Coisa maravilhosa. Dá para ver aqui? Deixa eu ver. Vamos mirar direitinho no desenho aqui. Olha que coisa bacana, gente. Agora ninguém vai prestar atenção no que eu falo, né? <risos> <risos> Show. Isso. Ó. Aí, ó. Perfeito. Deixar Perfeito. até a plantinha aqui, ó. <laughs> Cara, a inspiração, como eu falei, normalmente eu faço quando é igreja, né? Normalmente eu faço durante o louvor. Então uhum. a música eu, eu deixo me levar. Eu, eu faço exatamente essa oração na hora do do evento. Eu falei Senhor, que o Senhor ministre, porque o mesmo Espírito que tá no músico é o Espírito que tem que estar tá em mim. Que o seu Espírito Santo é o mesmo que opera em todos nós. Uhum. Então é, acaba fluindo realmente assim. O que o cara está tocando me vem em forma de imagem. E às vezes eu pego um refrão, pego um, às vezes uma, um trecho, da, uma palavra que me tocou e faço só aquele trecho. Eu não, eu não tento ficar fazendo muitas coisas, não, porque a imagem quando é no culto assim, ela precisa ser muito específica e ao mesmo tempo tem que ser rápida, porque uma música no culto dura 5 minutos, 10 minutos, é, uhum. então eu não posso ficar 40 minutos fazendo um desenho, uhum. a música acaba, o desenho meio que tem que acabar junto, então eu pego só uma ideia, foco nela, uso poucas cores, tento fazer o mais rápido possível, esses desenhos aqui do pai, do filho e do Espírito Santo, eu fiz um em cada período inteiro de louvor, então cada um deles eu demorei quase que meia hora, então, tocou wow. umas quatro, cinco músicas, eu terminei o desenho. Mas às vezes eu consigo fazer meia hora, três, quatro quadros nessa pegada de seu objetivo. Agora Legal, eu vou tentar. Mas, então, fazer Então, quando você vai para um evento, você não, não tem uma, uma, uma ideia prévia, você deixa. É, fluir o pré-pronto, né? Não. O pré-pronto, né? O, é, um rascunhozinho. Eu não hoje, não. Eu vou puro, eu vou literalmente raiz, eu vou secando eu só vou com material. Eu vou sem ideia e tento. Às vezes começa a vir ideia, eu, eu tento bloquear. Ah, para realmente deixar ser levado pelo espírito do evento. Também porque se eu vou pré-pronto, eu vou muito eu. Eu vou muito fazer o que eu gosto, o que eu se, se eu fico planejando. Quando eu chego no evento sem ideia nenhuma, Cada lugar tem uma realidade. É Como eu falo, aqui no Nordeste é de um jeito, se eu vou em evento em São Paulo é de outro, se eu vou em evento no Rio é de outro. Então eu gosto de tentar me contaminar com a ideia do lugar, com o ritmo deles. Às vezes o cara toca um forró, eu não ouço forró, uhum, mas ouvindo é, é, é. um forró me vem uma outra inspiração. Uhum. Então eu vou deixando fluir. Aqui vamos ver o que sai. Bacana, bacana. Aqui, como a gente está na live, eu não vou ligar nenhuma música. É, a gente poderia mais ter um... planejado né? uma música. Não, né? não precisa. Eu vou. Eu vou desenhando e a gente vai conversando. Pode ir falando aí. Joia, fazendo bacana aqui, demais. Na cabeça. Você que está nos assistindo aí, deixe seu comentário, né? deixe sua pergunta. A gente pode em um próximo momento responder. Com certeza, nós vamos convidar o Rubens para voltar aí para a gente estar tá falando mais sobre arte, especialmente nesse tempo né? que a gente precisa muito de beleza. E eu queria falar sobre isso, Rubens. Eu coloquei uhum. lá como demonstrar, né, através da arte, a beleza do amor de Deus. Ah. Hoje o mundo está tá ficando assim, feio, né? tem muita coisa. A divulgar o ruim, divulgar o, o feio, o trágico, tem se tornado cada vez mais comum, né, através com as audiência. Como que nós cristãos precisamos usar o belo aí para demonstrar o, o amor, né? O amor de Deus para as pessoas? O que, que você entende nesse sentido? Cara, é. Sobre o que é bonito, né? Tem muito a ver com a. Você está falando isso aí. O que me veio na cabeça foi Jesus falando sobre as boas novas. Uhum. Que... Qual que é a pegada, né? É... Jesus, ele... <laughs> ele viveu numa época de perseguição da igreja, né? Ele, ele iniciou um movimento que não foi bem visto. Sim. Uhum. Ele foi extremamente perseguido, os seus discípulos foram perseguidos, é... É, quando a gente abriu a igreja na Quinta, eu falei muito sobre isso. Que a igreja começou nas casas e Paulo, quando era perseguidor da igreja, ele, ele perseguia as igrejas nas casas das pessoas, uhum. justamente porque os cristãos que seguiam a Cristo eram proibidos de congregarem. Sim. O que podia era a sinagoga, era, era a igreja tradicional dos fariseus. Então, e nesse contexto, Jesus vem e fala assim, então, anuncie as boas-novas. <laughs> que boas-novas? Eu vou ser perseguido, cara? Eu tô morrendo, você morreu, você... os seus apóstolos estão sendo perseguidos. Qual que é a boa notícia? A boa notícia é que não há morte para aqueles que nascem de novo. Amém. É, a morte é o processo para a tua vida eterna. Então, é... Quando eu vejo as notícias, ah, pandemia, mas ah, tá precisando de dinheiro e tal, não sei o quê, eu, sim, e qual a boa notícia? Tá precisando de dinheiro, então nós vamos fazer uma campanha para arrecadar. Uhum. Ah, então tá ruim, mas a gente vai orar para ele ser curado. Uhum. Então eu sempre tento focar porque eu percebo que é isso que Jesus fez. Cara, tá tudo ruim, mas isso não quer dizer que falta notícia boa, é você que não tá anunciando. Porque para todo problema Deus deu, deu uma solução. É verdade, não não, não tem não tem lado ruim para estar com Deus tem muita dificuldade mas tem muita solução então é, eu sempre foco nisso né? eu não eu, eu tento não ser uma pessoa pessimista que lamenta né eu, eu sempre estou focado no que Deus está fazendo de bom porque há muita coisa boa que Deus fez que Deus está fazendo e pouca gente está falando. É, tanto que muitas pregações você ouve muitas vezes a mesma coisa, porque é como se só tivesse uma boa notícia, rapaz. São tantas boas notícias, dá pra gente escrever muitos livros sobre as boas notícias, então tento focar nelas. É, e acaba sempre saindo alguma novidade. É, é muito comum, eu, logo depois de pregar, chegar alguma pessoa e falar: Rubens, eu nunca ouvi ninguém pregando sobre isso aí. Eu, outro dia eu preguei sobre UDI. Uhum. Eude, que é o juiz que a Bíblia cita que ele era o juiz que conseguiu vencer a batalha porque ele era canhoto, e, e as pessoas passam despercebido isso. Na verdade, não é que ele era canhoto, é que o braço dele direito era defeituoso, por isso ele usava a mão esquerda. Uau. E justamente porque ele tinha esse defeito no braço direito, os guardas não revistaram. O que ele escondia embaixo do braço direito. que ele era aleijado, on, o que, que o cara vai ter? E não revistaram. Foi ali uhum. que ele guardou a espada para matar o rei inimigo. Uhum. Então, nem Eude que era aleijado, estava preocupado <laughs> com o defeito dele. Ele usou isso como uma bola de cara, já que eu sou aleijado, é aqui mesmo que eu vou guardar a espada, vou usar isso como vantagem. Uhum. Então, assim, se a gente conseguir ajudar as pessoas a abrirem os olhos para isso, cara. É, vamos ver que há pouca coisa para você reclamar, porque tudo é boa nova. E uma limitação pode se tornar uma vantagem, né? É, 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 é aquela coisa, né? Se a gente for para um falar no sentido mercadológico, né? Os coaches da vez falar tudo é uma questão de ponto de vista, né? Você precisa <laughs> ser positivo e tal, mas no, no fim das contas é isso mesmo. É sensacional essa sua colocação em relação nós cristãos como pessoas que tra, tra, é, divulgam as boas novas, né? Olhem para a solução do da, da problema, né? Sim, é porque se eu sou cristão, é, é, aí vai o raciocínio logo. Se eu sou cristão e o cara do mundo só me vê reclamando, rapaz! <laughs> ele é fala: ela. Eu não vou, vou para esse evangelho, nem a pau, você tá pior do que eu. É. Sabe, se, você se eu não que for... tem Deus, o é. Todo Poderoso está ruim. Imagina se você que vai na igreja todo domingo, faz tudo certinho, ele não está te abençoando? Você não tem boa notícia para mim? Da rapaz, eu vou ficar onde eu tô mesmo. Então, se a gente não conseguir ser luz, não conseguir realmente viver a esperança, e a boa notícia que Deus apresenta, a gente não engana ninguém. Essa, essa fase do discurso bonito é, é, ficou para trás há muitos anos hoje ninguém cá, cá mais em Lorota você uhum. pode falar o que você fizer, falar mas se você não estiver vivendo ninguém acredita e a pessoa não a, o pessoal já cansou de ser enganado uhum. então você pode ter uma pregação bacana você descer do púlpito a sua vida não for maravilhosa com Deus rapaz o povo não, não volta uhum. né? também porque hoje em dia tem muita igreja por aí uhum. É, eu fui, nós fomos num congresso de adolescentes aqui, foi muito interessante porque eles levaram, eles fizeram um painel com diferentes profissionais, um militar, é, um diretor de escola na área de educação, um na área de saúde, um e tinha também um artista de Hollywood lá, né? Que é cristão. Uhum. E foi bastante legal porque cada um falou da sua profissão e como ele é cristão dá testemunho, ele é, é, representa o reino de Deus dentro né, da sua área. Né? E no final, cada eles falavam, fizeram um apelo: ah, você que gostaria de ser da área de tecnologia, aí os, os adolescentes levantavam, aí o, o profissional da área de tecnologia orava, você que é da área de entretenimento, né? o, o, o ator de Hollywood é, orou, você é da área de educação, o diretor orou. Mas uma uhum. coisa interessante que o ator de Hollywood falou. Ele falou o seguinte, olha, um grande problema é que a gente assiste as produções de Hollywood procurando o que o diabo está fazendo e hum. não o que Deus está fazendo. E ele falou, olha, começa a olhar e você vai ver que Deus está influenciando até aqueles que não creem nele, mandando a mensagem <laughs> dele ali. Então ele falou, tem muitas coisas acontecendo espiritualmente no meio artístico, no meio dessas produções, Deus está fazendo a obra dele. Oh, Mas às Deus. vezes a gente está procurando lá o que o diabo está fazendo. E realmente, eu, depois dessa palestra, eu comecei a olhar assim e, e você vai vendo realmente que de uma forma ou de outra ali vai se proclamando o reino de Deus, o amor, a paz, né? E às vezes até algumas analogias, né? Relacionadas a um Salvador né? que tem que vir, tem que salvar, tem que morrer, tem que ressuscitar. Então é... eu achei interessante quando você falou sobre isso, né? A questão do da gente nós cristãos né focarmos em, em proclamar a obra de Deus a obra de Jesus e ser né está está no lugar onde Deus está fazendo a coisa olhar <laughs> para onde Deus está fazendo né sim o a nossa nossa vida né o pessoal fala que é um espelho né uhum. é se você não está realmente vivendo se você está sofrendo como os do mundo o mundo não vai ver a diferença né uhum. e eu fico vendo aqui no nordeste cara é, é surreal porque eu que vendo a realidade de São Paulo onde tem muita igreja uhum. é, já é tudo moderno né tá muito se você tá nos polos mesmo tem às vezes uma igreja por quarteirão é, é igreja boteco e padaria tem quase todo o quarteirão <laughs> Quando você chega aqui no Nordeste e você encontra alguém que nunca ouviu falar Jesus na vida, Uau. nunca ouviu isso aí? Uhum. Não, Jesus nunca ouviu falar. Quem que é esse cara? É vizinho? Uhum. Cara, é... aí você pensa, mano, como é que esse lugar tá cheio de gente? Jesus tá na internet, tá nas músicas, tá na TV, tá. Já, já invadimos os meios de comunicação, mas ainda tem pessoas que, vivam, que vivem como antigamente. Que você, se você não sair da sua casa e for bater na porta dela para falar de Jesus, ela não fica sabendo, porque ela não tem um radinho. Ela não tem nada, ela tem uma casa de barro e vive do que ela planta e tem uma vaca, umas galinhas e um porco ali. É isso. E gente assim, tem muitas aqui, tem muitas aqui. Tanto que parte de um dos ministérios que a gente tem aqui, é, a gente planta igrejas nesses lugares. A gente vai, tem toda uma equipe né, de missionários e tal. A gente colaborando de tudo quanto é lugar do mundo. tá comentando com o Romo, para quem não, não tava na nossa conversa particular, é. de que aqui em Teresina tem muito evangelista e missionário de outros países. Tem suíço, tem americano, tem alemão, tem, tem tudo quanto é jeito, tudo quanto é lugar. E a gente é, abre as igrejas. Ensina o povo sobre sustentabilidade, ajuda as pessoas a aprenderem a viver da terra, a plantar, a colher e tal, e a gente abre essa igreja para que outras denominações cuidem. Uau. Porque a gente não está preocupado com qual denominação, seja, a gente quer alcançar as pessoas. Então, assim, ó, gente, a gente já abriu a igreja. Você não tem missionário para mandar, mas você não tem um pastor aí que está meio parado, pastor auxiliar que que mal e meio. Depois manda ele para cá. A igreja está pronta só porque a gente não pode ficar lá, senão a gente não, não consegue abrir outras. Uhum. Então a gente vai abrindo e chama a oh, igreja batista. Tudo bem, tem um pastor para mandar para cá? ó oh, igreja fulana tem algum pastor? Porque a gente já abriu outras duas aqui, aqui no meio dos índios, aqui no meio dos quilombolas aqui no meio do não sei o que. Meu pai ainda é missionário. Meu pai é faz esse trabalho rotineiramente. Toda semana ele pega o carro dele e vai visitar. Os missionários que estão cuidando dessas igrejas. Ó, oh, você está precisando de alguma coisa? Tá dando tudo certo aí? Como é que tá o trabalho aí? Então, é um trabalho que muitas pessoas nem sabem que existem. Mas o trabalho que Jesus começou, do jeito que ele começou, ainda é produzido. Uhum. É, que a gente às vezes para naquela. Ah, não, uma igreja tem luz, tem teto, a igreja templo, né? Mas ainda há a igreja do caminho, que é o que o. O pessoal de Atos falava, né, o evangelho do caminho, que o pessoal ia pregando no meio do caminho para os estranhos e se reunindo nas casas, isso ainda existe. Então, isso é uma excelente notícia, sim, <laughs> que muita gente sim. nunca ouviu. É. Muita igreja fala, é. nossa, para onde a gente vai enviar nosso missionário, nosso dinheiro, nossa... Rapaz, projeto não falta. O campo continua branco, né? É, tá, tá aberto. Isso eu, tô... isso eu tô falando só do pequeninho pedaço que eu tô aqui no Nordeste veja lá o Brasil todo veja lá a Amazônia veja lá Mato Grosso veja lá África veja lá rapaz tem tem um mundo grande você aí. falou eu lembrei de um projeto missionário que eu fiz no interior de Goiás né eu sou de Goiânia gente é. na Califórnia mas sou de Goiânia e nós saímos lá de casa de porta em porta fazendo um, um, um licenciamento né um recenseamento. e aí teve uma casa né a gente perguntou você conhece Jesus a senhora falou olha eu moro aqui há 30 anos, nessa região, e não mora, não. Eu até queria tomar um café com ele, mas ele não é. passou aqui, não. não Meu filho, me olha, eu isso. moro aqui, mas eu não conheço, rapaz. E aí a gente tinha que, ao mesmo tempo, receber aquela mensagem que era triste, mas engraçada, né? Ela não conhecia Sim. Jesus. E às vezes você está nos assistindo, às vezes seu vizinho não conhece Jesus, ele conhece apenas a figura, rapaz. ele conhece apenas a história né, de Jesus. Pois é, se for entrar nesse assunto é de chorar, cara. O Paulo está perguntando aqui. aqui: tem alguma pintura que seja a sua predileta, preferida? É... Você tem um filho, muda de fases. É, muda de fases. Eu tive uma, aí passa um tempo, já vira outra. É, vai mudando por fases. É, hoje em dia é essa trilogia que eu mostrei, por isso que eu fiz questão de mostrar. Hoje em dia essa trilogia do Pai, do Filho e do Espírito é a minha preferida. Mas daqui a uns anos, talvez eu já ah, já já tá meio batida, talvez eu queira refazer. Daí eu, uhum. eu tinha uma, foi quando eu fiz 18 anos. Eu fiz um desenho que eu falei, Senhor, eu estou entrando para essa área de design gráfico. E eu não sei se eu vou voltar a desenhar, né? Porque eu não consegui emprego, já estava até meio traumatizado. Me matei para ser o melhor, mas não estou ganhando nada com isso, não estou entendendo porque o senhor me, me ensinou a desenhar. Eu fiquei meio perdido, não sabia o que fazer com o desenho, porque no design você não usa muito. Né? Uhum. E falei: ó, vou encostar até eu saber o que fazer com esse desenho. Isso era meados de 98, 99. E daí eu falei, já antes de encostar, já que eu vou encostar o desenho, encostar os lápis, as canetas por um tempo e ficar só no computador, eu quero fazer o melhor desenho, quero encerrar em grande estilo, né? Uau! <laughs> eu quero fazer o melhor desenho que eu conseguir para falar, não, encerrei, mas tá aqui a, a melhor obra de arte que eu consiga fazer. E, e falei, o desenho também tem que ter um significado, né? Não pode ser só um desenho bonito. Então desenhei Jesus na, na cruz, só que só o rosto. O rosto, a coroa de espinho, e eu tentei fazer o olho dele o mais realista possível para dar para ver a lágrima caindo. Uau! É um olho, aquele olho, não só uma lágrima, mas aquele olho de quem acabou de apanhar muito, que a lágrima é de sangue, já aquele olho vermelho que você vê as veias saltando. Então não era uma imagem bonita de se ver. Era como se fosse. Anos depois saiu aquele filme A Paixão de Cristo Sim. Uhum. que era o Mel Gibson tentando mostrar o Jesus real. Foi era, você era que espelhou essa... o Mel Gibson? <laughs> pois é, eu fiz antes. <laughs> e a minha ideia era isso, fazer um desenho, mas não ele bonitinho na cruz, ele real, o um cara que acabou de apanhar, um cara suado, sofrido, com sangue escorrendo. E eu fiz esse desenho. E naquele dia eu sabia que era o melhor que eu conseguia fazer. Era o máximo, era o top, eu não conseguia fazer melhor que aquilo de nenhuma forma. Eu, muito ingênuo... <laughs> Cheguei na igreja, na denominação que eu tava, e falei, pastor, eu fiz um desenho. Se o senhor quiser deixar aí na parede da igreja para todo mundo ver, aí juntou uma galera. Nossa, ele trouxe um desenho. Vai ficar na sala do pastor lá. quando o pessoal abriu e viu. todo meu Deus, não, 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 meu, não, meu Jesus, tadinho, não, não. Não quero ficar olhando para isso todo dia. Ninguém quis olhar o desenho até hoje aqui nas minhas coisas. Só que passou uns anos, eu olhei para ele, rapaz, como eu era amador. O desenho nem tá tão bom assim, entendeu? Então ainda tem um significado, mas tecnicamente falando, uhum. não não tem tanto ali um não um, é um desenho tão profissional como eu poderia fazer. Então vai mudando, né? A gente vai mudando a visão, a técnica e vai mudando o desenho preferido. E mas vai é um no momento também né que você está passando um momento existencial você registra né na sua arte o seu momento existencial E às vezes eu pego alguns textos que eu escrevi e eu leio e falo nossa que que eu tava pensando nessa época <laughs> mas quando Verdade. eu volto lá eu vejo que ele tem um valor tremendo né aquilo ali foi o meu melhor foi o que eu tava sentindo naquele naquele momento agora Sim, a sua... é, isso nas suas ah. uh, apresentações, participação, assim, teve algum momento, né, Porque você envolve tinta, envolve pincel, envolve som, né? Teve algum momento que você teve algum problema, assim, de acontecer algum acidente, alguma. Que você teve que improvisar, Cara. assim. <laughs> você perguntou, eu lembrei agora, do melhor deles, do melhor acidente possível. Eu fui convidado. <laughs> Para um culto de Páscoa, certo? Uhum. E eu ia fazer, e era uma noite glamurosa assim, era uma igreja que tinha dinheiro, um, um local de culto muito bonito. Eles me chamaram já várias vezes, é muito bom lá, porque eles dão toda a estrutura e eu tenho um lugar próprio, eles forram. E... Cara, é, aquele, é aquela coisa, né? Top. É, eu, eu, é como eu falei, eu me preparo para pintar na terra. No, no, então, quando você recebe muito... muito assim, Rapaz, é um dia de, de rico hoje. <laughs> então, eu já vou para lá já sabendo que o ambiente vai ser assim e tal, e muitas luzes, muita atenção para o desenho, que eles anunciam esse é o senhor Rubens Júnior, que vai fazer o trabalho tal. Então, põe todo aquele glamour. Páscoa. Morte e ressurreição de Cristo. O primeiro desenho que eu fiz, eu fiz Jesus nascendo. Eu confundi com o Natal. O é um músico lá tocando e eu desenhando o bebê Jesus, manjedora, o, o, o bezerrinho do lado, um, um cachorrinho, um gato, né? Aí é uma igreja que eu já fui várias vezes, tem uns amigos meus sentam ali mais perto, né? <laughs> Aí eu ouvi, eu, eu fico de costas pro povo, pro pessoal ver a tela. Sim. Então eu tô de costas e eu ouvi um, eu reconheci pela voz um amigo meu falando: "Rapaz, ele tá desenhando o Natal, meio na dúvida". Ele, ele falando tipo assim, Jesus nascendo. Ele, ele falou meio na dúvida. Uhum. Aí eu me toquei internamente, né? E... <laughs> Eu falei, não posso demonstrar que eu tô errado. Tá Todo mundo me vendo. Eu tenho que dar um jeito de fazer de um jeito que pareça que foi intencional. Aí o que que eu fiz? Eu terminei. Eu terminei, fiz o cachorrinho, fiz o gato, fiz tudo. E quando eu, tipo, fui na certeza, peguei as cores e fui reforçando o que eu tava fazendo. Aí ele, esse cara na não, não, cara, acho que ele tá Acho Eles que ele sabem. tem um plano aí, acho que, ele, acho que ele sabe o que ele tá fazendo. E eu fui. No final, eu salvei na frase, eu escrevi assim, é, para morrer, é preciso antes nascer. <risos> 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 então eu salvei na frase, assim. Aí meus, esse mesmo amigo chegou no final do culto, todo mundo elogiando, o pessoal gostou e que assim, ele chegou no meu ouvido. Cara, falar a verdade, você errou, não errou? Eu falei, errei. <laughs> errei. errei na haste, mas acertei na frase. Bom. Errei e errei feio. Foi, foi um lápis. Uau, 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 uau. Muito bom. Ah, uma pergunta aqui, o Paulo Silas está perguntando o seguinte: os quadros que você doa, você registra uma imagem antes da doação? Né, já computou quantos quadros você já pintou você registra os seus ah quadros? eu sempre sempre tiro foto é porque os quadros né eles sempre ficam para o evento se alguém me convida eu normalmente tento deixar tudo que eu faço no evento é, eu falo olha eu fiz o, o trabalho aqui para abençoar esse lugar então eu normalmente deixo tudo lá tento não trazer nada eu só trago realmente quando eu sou muito tocado igual essa trilogia eu trouxe de volta uhum. é mas eu sempre registro eu tento, eu tiro foto antes. Sempre peço para alguém tirar foto do processo. Uhum. Eu pintando, né? Ou, às vezes filmo, tal. Mas eu sempre peço para alguém tirar foto. Então eu tenho foto de tudo. E quando alguém consegue adquirir o quadro, porque às vezes a, a igreja leiloa, arrecada dinheiro para missões ou dá de presente para alguém, eu tento tirar foto eu, o quadro e a pessoa que ganhou. Ah, legal. Para eu lembrar com quem que ficou. Caso eu queira rever, reencontre a pessoa, porque já aconteceu muita gente, rapaz, eu fiquei com um quadro seu, eu amo aquele quadro, tá? Eu não faço ideia de quem é a pessoa. Aham. Então eu tento registrar para pelo menos ter alguma memória. Legal, bacana. E você, e nesse processo, você, é, depois que você pinta, você tem chance de falar sobre o seu quadro? Você se acha legal falar ou não? Ah, simplesmente sim, O pessoal a obra. sempre pede. Não, o pessoal sempre pede. Teve uma vez até que eu não queria falar, porque foi muito pessoal. Eu estava num momento muito íntimo com Deus e fiz um quadro. Acho que foi esse quadro de Deus, do Olhos de Fogo. Quando eu acabei, o, o próprio pastor que ia pregar, ele, ele interrompeu. Ele falou não quero abrir espaço aqui para o Rubens explicar esse quadro porque rapaz eu estou sentindo algo forte aqui mas não estou conseguindo descrever acho que ele vai descrever melhor esse momento porque ele pintou um quadro durante esse momento só que eu estava ainda no meu transe né uhum. <laughs> e eu eu pastor não queria falar nada não não por favor Rubens vem aqui falar e eu tava meio orando ainda deu eu fui lá na frente deu eu fiquei bem emocionado mas aí falei foi benção tal mas sempre pedem para explicar, principalmente quando sai meio abstrato, né? Tipo esse que eu tô fazendo agora. Se eu não explicar, ninguém entende nada. <laughs> é por isso que eu gosto de deixar as frases, porque às vezes a pessoa não me ouviu falando, mas a frase ajuda a descrever. Uau, legal, bacana. Então a maioria dos meus desenhos assim de igreja ministeriais é, tem frases. se dá para ler? O espírito de Deus se move sobre a, a face, face das, das águas. águas. Uau. É o Gênesis 1 e 2 Eu gosto muito desse trecho. Uhum. É não, não há vida sem água e é uma coisa que as pessoas não dão conta, né? É, o espírito de Deus ele tá em todo lugar. Eu querendo ou não ele está aqui, ele está em mim, ele está na parede, porque tudo que foi criado foi criado pelo Espírito de Deus. Ele, é a, ele não é como se fosse uma aura. Ele é a matéria prima de todas as coisas, né? uhum. tanto que não há vida sem água. É, então eu gosto muito disso porque eu não preciso tanto que o que eu tenho que aceitar na minha vida como Senhor e Salvador é Jesus, porque o Espírito de Deus já está aqui. Uhum. <laughs> É, então gosto sempre de lembrar ele nessa forma de água que é fluido, que é volúvel que, que se move que está sempre em movimento nos conecta, sabe é, é, se você pegar ir para a parte científica né, eu gosto sempre de indicar esse livro é, tem um, um cientista que é o Adalto Lourenço não sei se você conhece já ouviu falar dele? Já ouvi o Adalto, falar assim, uhum. é, ele é um cientista que ele explica o Gênesis Uhum. e esse o espírito de Deus se move sobre a face das águas ele fala que a palavra em hebraico a palavra original lá no aramaico né do, do Gênesis é como se falasse ele se move em partículas muito pequenas de águas Uau. não são gotas visíveis a olho nu é aquela é o h2o Uhum. Então As eles exatamente são partículas mini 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 minúsculas mesmo. Esse é o espírito de Deus. Ele está em todo lugar. E hoje em dia, pela tecnologia, é, os cientistas já sabem que a água é em todo lugar. O céu é feito de água. Tem água nos planetas. Tem água no espaço sideral. Todo lugar tem água. O espírito de Deus está em todo lugar. E isso é dito na Bíblia nos primeiros versículos. Sim, sensacional. <laughs> Ele é criacionista, né? Ele é um cientista criacionista. Isso, né? exatamente. É. Ele, ele é cristão, né? E ele, ele explica a Bíblia, ele mescla tantos versículos bíblicos, ele... A verdade é que ele ele prova a Bíblia através da ciência. Essa é a pegada dele. Olha aí, gente, que bacana a arte do Rubens fez aqui ao vivo pra gente. Olha que legal. E normalmente, gente, ele faz não conversando, né? Ele faz ouvindo música. <laughs> Próxima vez nós vamos vamos convidar uma pessoa para tocar um louvor e você e eu vou ficar quietinho só admirando, tá bom para não atrapalhar? É é, tá, tá bom assim. Vamos batendo papo a gente faz outro aqui tem tempo quanto tempo a gente tem? Ainda? É, a gente tem mais uns 10 minutos mais ou menos. Ah, dá tempo de fazer mais um. Ah, bacana. E Uber, me fala um pouquinho hoje como você tem usado, né? Todos nós aí, especialmente depois da pandemia, né? A igreja começou assim a usar bastante tecnologia de comunicação. Como é que vocês têm feito isso? Você tem usado a tecnologia para o seu ministério, para a sua arte? Cara, é total, assim. É... Todo meio de comunicação para mim é bem-vindo. Então, uhum. quando chegou 2020, a gente percebeu que tinha a pandemia, eu já readaptei tudo o que eu fazia presencial, ministerialmente, né? Uhum. É, de pregação, pintura ao vivo, palestra, tudo que eu fazia ministerialmente, eu já dei um jeito de adaptar para o online. Uhum. Porque uma coisa ficou muito clara para mim: tudo que Deus me mandou fazer, com certeza Ele vai dar um método para eu fazer. Uhum. Ele não ia me dar algo para fazer que é impossível de ser feito. Então, algum jeito tem. Então eu parti para a correta, Pô, como que eu vou fazer isso online? Como que eu vou fazer isso sem estar lá? Como que eu vou fazer isso sem, sem o pincel? Sem Então foi adaptando, então essas mídias sociais facilitaram tudo, né? Porque os próprios meios de comunicação foram criando métodos e softwares de, de, de sala em grupo, de, de videochamada, hoje em dia não, não tem como você não se encontrar com alguém, se você quiser, você se encontra. Uhum. Então eu fazia. Minha semana era surreal. Na época de pandemia, fazia anos que eu não trabalhava tanto <risos> como <risos> eu trabalhei na pandemia. Eu fazia culto quase todos os dias. Eu acordava entre 5, 6 da manhã, escrevia um devocional, postava nas mídias sociais em texto, digitado. Uhum. De manhã eu preparava uma palavra, é, à tarde eu fazia as artes de divulgação, à noite eu pregava. Então, era quase todo dia assim. Se não era na minha igreja local, era a convite de outra denominação e misturava com as palestras e tal. E às vezes, quando eu via, eu tava dois, três dias sem dormir. E o senhor é para eu parar ou é para eu continuar? E o senhor vai me dar o sustento. Então, às vezes, ele me revigorava espiritualmente. Eu parecia que eu tinha dormido dez horas. E às vezes, ele falava: Não, agora para, eu vou te dar dois dias de descanso e ninguém vai te ligar. E rapaz, acontecia. Eu ficava dois dias sem ninguém entrar oh, em contato. Mano e eu ficava dormindo direto Amém. <laughs> então foi assim 2020 foi só assim Você é... descansava no Senhor literalmente né literalmente e isso um irmão tinha me falado é, porque eu estava num, num numa vigília e tem um momento de oração pessoal onde cada um orava por um e um irmão falou isso para mim olha quando você estiver cansado, lembre-se que o seu descanso não está nessa terra. O Senhor é a tua força. Ele te dá o renovo, ele te dá o descanso. E eu fiquei com isso na cabeça. Eu falei, cara, isso é óbvio, né? Davi falar isso em 300 mil salmos, né? Ele é minha fortaleza. Mas quando chegou a pandemia, eu entendi que isso era prático. Não era algo de esperançoso, era físico. Tipo, se você me buscar, eu renovo o seu corpo na hora. Então eu fui praticando essa experiência. Eu falei, senhor, eu tenho muita coisa a fazer e meu corpo está desfalecendo aqui. O uhum. que, que eu faço? Eu durmo ou eu oro? <laughs> e, eu, e ele direcionava: ele fala, não, me busca mais e eu te devolvo descansado. E algumas vezes ele fala para eu ir descansar mesmo, para eu ir dormir mesmo. Uau. Então é o que eu falo para o pessoal: se você não aprender a viver pelo espírito diariamente. É você acaba vivendo uma vida mecânica, né? Uma rotina de crente quase religiosa, né? Ah, hoje é, é o culto tal, hoje tem que trabalhar, hoje tem. Você não para para ver com Deus qual que é a de hoje especificamente, né? Você fica só na sua rotina. Exatamente. E, e é tão interessante, né? Eu tenho um amigo que disse: se a gente não descansa, a gente acha que é mais sábio que o próprio Deus, né? Que separou um <laughs> dia para descanso, né? <laughs> pois é. É, hoje é sábado, né? Eu, é, é, é um costume que eu tô focando aqui com a minha esposa. Eu falei: ó, sábado vamos aprender a cancelar tudo e ficar só com o que é ministerial. Uhum. e Mas para descansar mesmo, para deitar, para curtir, porque a gente acaba vindo uma rotina e. Ignora meio que essa lei do descansar no sábado, né? Mas está entre os dez primeiros mandamentos, né? É. é bem específico. Dá, né? É, então a gente tenta trazer tudo para a prática. Né? Ó, Giovana mandou um recado aqui, Pastor Romo. Na próxima estarei cantando para este momento de inspiração. Estou assistindo desde o início e estou gostando muito. Parabéns, Rubens, que Deus continue usando a sua vida poderosamente. Aleluia, ah, glória, mando... glória a Deus. Vamos alguém para cantar aí. Hein? <laughs> Que Glória gente... a Deus, seja muito bem-vinda. Vou botar uma música aqui, vamos ver se vai dar certo. Você consegue ouvir? Tô ouvindo. Com, com música ao vivo, ó, já Olha. tá se organizando. E Essa música é do Paulo que tava assistindo aqui. Olha só! Rapaz! Ah rapaz, eu adoro flauta! Aí é, tivemos até Glória música, viu? Faz ao vivo. <laughs> Essa música é do Paulo que estava assistindo aqui. A gente tem Glória um. a Deus. É, a gente tem Cheio um. De bola. Um projeto que chama Música Caseira, Temperada com Poesia do Reino. Né? Parabéns, Paulo. Lindo. Adoro instrumentos de sopro, de cordas, música instrumental, ouço bastante. Alguém tá na flautinha. Tem um, tem um irmão que eu gosto muito da, da música dele chama Glauber Plaça depois vocês pesquisem. Ele faz muita música com instrumentos de sopro e música brasileira. Linda música. Fiz Uau. a água, agora eu fiz o fogo. Consegue bacana. ler daí? Uhum. Pela água eu me purifico, pelo fogo. É, pela água eu purifico e pelo fogo eu sacrifico. Uau, bacana. Que é a. É, na, na, houve um tempo aqui, alguns anos atrás aqui na igreja brasileira, onde o pessoal entrou naquela moda ah, o fogo tem que descer, o Senhor manda o teu <laughs> fogo, tal ah. e tinha um outro movimento ah, vamos entrar nas águas, mergulhar no rio do Senhor e tal e... e mas o pessoal não entendia exatamente o que é a água e o que é o fogo, né? Uhum. Quando que Deus muda essa forma de manifestação? A água é o batismo, né? A água... É para criação, é lava para ser feito algo novo. Uhum. Então a água é um bom sinal, é um bom sinal. É pela água que a gente se move. Eu tava falando aqui pelas partículas de água, todas as coisas foram feitas e tal. Se Deus está mandando fogo, é porque tem pecado envolvido. Uau. O fogo é para sacrifício. Se ele uhum. tá queimando em você, é porque tem muita coisa que precisa ser mudada. É. Então, celebrar o fogo tem que celebrar pelo motivo certo, né? Celebrar se eu realmente estou querendo ser transformado, porque o sacrifício é para isso, é para queimar o que é ruim, e aí sim vem a água purificadora para realmente você ficar limpo, para tirar as cinzas que o fogo queimou. Então, pela água eu purifico, mas pelo fogo eu sacrifico. Joia, bacana demais. Rubens foi muito bom falar com você. Tinha tanta coisa para a gente conversar aqui. <laughs> vou deixar um pouquinho para a gente conversar em outra, né? Porque senão não vou ter motivo para te convidar, né? Você fala, ah, não, fiquei tempo demais, acabou o até lá. A gente inventa outras coisas. É. Mas eu queria que você deixasse aí uma mensagem né? num momento que a gente está vivendo da humanidade, né? Assim é o acesso tecnológico que nós temos e ao mesmo tempo a gente fazer as coisas simples que Deus tem colocado nas nossas mãos, né? Então eu queria que você deixasse aí, você que Deus te abençoe, né, no seu ministério, no seu casamento, né? Que vocês possam ser muito felizes, realizados, que você alcance os propósitos de Deus que Deus tem na sua vida, meu brother. Aleluia. Cara, a mensagem é sempre muito simples. É, Deus ele ele de uma forma muito maravilhosa, muito, muito amorosa, ele consegue fazer de todos nós instrumentos para Ele. Eu com o sem talento, eu me achando bonito ou feio, eu me achando muito esperto ou muito ignorante, tem um espaço para mim no reino de Deus. Amém. E Ele sempre tem coisas muito melhores para mim do que eu mesmo espero do que o mesmo planejo. por mais otimista que eu seja, o plano dele é sempre superando as minhas expectativas. Então a minha mensagem é sempre essa: é, gaste pelo menos, pelo menos 15 minutos diários com Deus, pelo menos, e de preferência que esses 15 minutos diários sejam a primeira coisa do seu dia, a primeira. Entre você e acordar, eu não sei se você vai tomar banho, vai falar com a sua esposa. Gaste um tempo prioritário com Deus. E eu não tô falando ler bíblia, não tô falando anotar devocional, eu tô falando fechar seus olhos e pode ser da cama mesmo, Senhor. Eu estou aqui, eu acabei de acordar e eu quero ter um encontro com o Senhor. Fala comigo nesse momento, porque a sua voz é que vai me guiar por esse dia. Porque eu quero viver o seu planejamento para minha vida. Do meu eu já conheço, do meu eu já sei, a minha rotina eu já sei, mas eu quero viver algo novo pelo Senhor. Então fala comigo que eu vou seguir o que o Senhor me direcionar. Rapaz, isso muda a vida de qualquer um. Isso aí muda a vida do crente, do não-crente, de qualquer um. Se você tiver um encontro diário com Deus, não custa nada. Você não precisa fazer um curso, ligar na telecena, do, da bem. É seu momento com Deus diário tá acessível para qualquer um. Você não pode ser mudo, pode ser surdo, pode ser aleijado, dá para fazer isso. Se você fizer isso, sua vida é realmente transformada na prática. Seu dia fica diferente e tá palpável para qualquer um. A partir daí entra todo o resto, mas sem isso, se você tiver todo o resto, não faz sentido. Se eu tiver toda a teologia, toda a igreja, todo o curso, todo o ministério, mas não tiver um um tempo de intimidade com meu Deus tudo é em vão porque tudo é para Ele por Ele tem que ser como que eu estou falando de Deus e não, não que eu não tenho intimidade eu estou falando de alguém que eu mal conheço que eu não gasto meu tempo então esse momento de intimidade é o principal para qualquer um e tá acessível para todos é, eu, eu percebo que há muitas pessoas que que nunca ouviram falar isso ah, rapaz eu não, não sabia que era tão simples eu achei que tinha que ter um pregador, achei que eu tinha que fazer um cursinho de 30 horas para conseguir 20 anos de igreja. Cara, Deus, ele fala com pessoas, a Bíblia inteira com pessoas do nada. A pessoa estava quieta, estava no canto dela. A mulher ia lá arrancar água num poço. E ele fala: Rapaz, eu vou fazer nascer de dentro de você um rio que salta para a vida eterna. Esse é o Espírito Santo de Deus. A mulher voltou. Para a cidade dela e voltou com testemunhas e falou: Ah, oh, esse cara que estava tá, falando, a mulher virou evangelista de um segundo para o outro, é. <laughs> porque ela teve um encontro com a palavra de Deus, com o próprio Cristo. Então, é, quando eu falo, ele transforma realmente, ele muda a sua rotina prática. Você tem uma voz de Deus nos no começos do seu dia, você pode mudar todo o seu roteiro. Podia falar que horas de testemunhos sobre isso mas serve para todo mundo, não é para crente especialista, é para todos joia, bacana demais olha gente, que papo sensacional, muito obrigado Rubens por tirar aí esse tempo para estar com a gente foi, foi bênção demais, espero que a gente tenha Aleluia. outras conversas, né quando vier aos Estados Unidos apareça na Califórnia e eu Irei, espero um dia ir no Piauí. Tem uma grande amiga minha, a doutora Célia, né, educadora, que é aí do Piauí. Então, eu tenho um carinho muito grande pelo povo do Piauí. Aleluia, uma... Meu Deus. Visitarei sim, saindo daqui, indo para essas bandas daí, com certeza farei um pit stop na sua casa. Vou levar um cuscuz, um, uma tapioca. E pode ficar a tranquilo que aqui. eu vou colocar uma música, viu, para você tocar, para você pintar, viu? Sim, eu ficar aí pintando e ouvindo música, glória a Deus. E eu vou avisar também qual é a data, se é Natal ou Páscoa, viu? Pode ficar tranquilo. Sim, porque eu confundo. <laughs> Gente, muito bom estar com vocês aqui. Estamos. Estamos é, juntos, conectados até que ele volte. Um grande abraço, Rubens. Obrigado. Glória a é Deus, Deus abençoe, paz a todos nós. Valeu.